Bom dia, meus amores. Gente, hoje é sábado. Vou começar a fazer um almocinho aqui bem gostoso pra gente, aquela comidinha bem caseira. E vou compartilhar com vocês. Hoje eu vou fazer uma salada de berinjela. Teve amigas que pediu pra me mostrar quando eu fizesse. E fica assim, gente, fica bem gostoso, sabe? Então vou mostrar pra vocês hoje como que eu faço. É bem simples. E não ia fazer abóbora, mas eu percebi que essa minha aqui, ó, já tá querendo estragar. Então, gente, vou fazer também essa abobrinha. Vou usar os meus temperos, que tô usando bastante. Lembra aquele tempero caseiro que a gente fizemos juntas? Gente, ficou muito bom. Esse aqui eu gosto de usar no arroz e feijão, né? Que é o de alho que eu falei pra vocês. E esse é aquele que eu coloco bastante temperinhos. Pra quem não assistiu o vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição, tá? Mas é isso. Bora lá fazer o nosso almoço. Já tirei aqui, olha, um filé de peito de manhã. Pra ir descongelando. E já tá praticamente descongelado. Spin me around and around. Olha,
minha gente. Já vou desligar, escorrer. Já tá bem cozidinha. Vocês me repararam que ela mudou de cor? A água ficou mais escurinha. Agora é só desligar, vou colocar pra escorrer essa água e esperar dar uma esfriadinha pra gente poder temperar. Gente, vou temperar a berinjela agora, que eu acrescentei só cebola, mas é assim, vocês podem temperar do jeito que vocês costumam temperar uma salada normal, tá? Com azeite, vinagre, sal, e o saborzinho assim especial é colocar um alho bem amacetadinho, gente, fica muito gostoso. If I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment, can we stay here forever, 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 I'm loving this moment, can we stay here forever. Prontinho, gente, almoço pronto, aquela comidinha caseira simples, mas tá deliciosa. Olha, eu fiz uma saladinha de tomate com alface, o arroz fresquinho, olha que delícia. Coloquei alho frito por cima. A única coisa que hoje não é fresquinho, que é da janta, é o feijãozinho preto, que eu só esquentei. Aí tem esse franguinho. Gente, pensa na delícia que ficou. Filé de frango, olha, eu dei uma refogadinha, coloquei pimentão, cebola, tomate, bastante temperinho. Usei aquele tempero que eu fiz. Nossa, ficou bem saboroso. E a nossa abobrinha, gente, que eu amo. Acho uma delícia. Então, almocinho de sábado, pronto. Graças a Deus. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like. There ain't nobody like. You look so beautiful. And I'm so lucky to be yours. Canta, Camila. Gente, Camila tava aqui cantando. Olha a minha baguncinha. Está fazendo unha ontem, meninas, olha. Graças a Deus consegui, minha unha tava bem feinha. Vai, David, o que, que vocês estavam cantando? Não posso. Camila canta. Eu não tava cantando, não tava cantando, não tava fazendo. Eu escutei vocês cantando. Mas era só a Camila, tava só. Fala oi, pessoal. Oi. Eles estavam cantando, então o David tá com a voz estranha, eles estavam cantando aqui, quem está feliz, bate palma. Cadê a palma? Ai, David, não aguento vocês. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim.
Gente, hoje é sábado, vou gravar pra vocês um pouquinho assim do nosso final de semana. Se minha voz estiver um pouco estranha, gente, relevem, estou gripada, com tosse. Hoje, graças a Deus, estou melhor. Ontem, levantei cedo e estava assim, sabe, aquele corpo meio dolorido. Consegui levar as crianças pra escola e consegui, assim, dar uma ajeitadinha na casa na parte da manhã. Comecei a lavar roupas e no fim nem consegui terminar. Fiquei na parte da tarde, assim, deitada lá no sofá, embaixo de coberta, com uma febre. Aí tomei um remédio de gripe, consegui, assim, dar uma melhorada, assim, na febre. Mas a dor no corpo continuou. Aí, à noite, o marido fez um chá pra mim de alho com guaco. Agora eu vou lá no açaí, preciso comprar algumas coisinhas. Vou aproveitar e trazer gengibre. Vou ver se eu faço um outro chá de novo à noite, sabe? Com alho, gengibre, adoçar com mel. Nossa, gente, é maravilhoso pra gripe, viu? Então, hoje, levantei, gente. Já estou terminando de lavar minhas roupas. Fiz o almoço, como vocês viram. Vocês acreditam que eu estava terminando de almoçar? Lembrei da salada de berinjela. Mas, gente, assim, deu pra me comer, né? Comi num restinho que estava terminando já meu prato. Mas, na verdade, ele vai ficar gostoso à noite, sabe? Quanto mais deixa ele ali naquele tempero, gente, depois ele fica bem saboroso. Então, hoje tem umas coisinhas que eu quero fazer. No último vídeo, comentei com vocês que eu queria fazer uma mudancinha, né? Na decoração da sala. É, tá tudo limpinho, graças a Deus, gente, a casa está limpa, compartilhei com vocês a limpeza, mas eu não mudei a decoração, e já tem mais de uma semana que a sala tá daquele jeito, então vou mudar hoje, quero deixar ela bem bonitinha, trocar o tapete, porque a noite tá fazendo bastante frio, eu quero colocar um tapete bem maior, sabe, pra deixar a sala assim mais aconchegante. E vou compartilhando tudo com vocês, o que for acontecendo por aqui, vou ver se mais tarde eu faço um bolinho, amanhã também a gente vai sair pra passear um pouco, aí vou gravar também pra vocês. E é isso, meus amores. Não esqueçam de deixar o joinha pra vocês me ajudarem na divulgação do vídeo. E se você for novo ou nova por aqui, gostar do conteúdo, convido vocês a se inscreverem, vir fazer parte aqui da nossa família. E sejam todos bem-vindos pra mais um vídeo. Me arrumei aqui, meus amores. Coloquei uma calça jeans, coloquei essa botinha. Gostando dela, acho ela bem, assim, confortável, sabe? Comprei na Passarela ou na Baby. Ai, gente, nem lembro. Acho que foi na Baby. E coloquei uma blusinha aqui, passei um perfume, agora vou chamar a Camila pra ir lá comigo. Tirei a capinha do meu celular, gente, comprei essa capinha, olha, na Shein, olha que coisa mais linda. Porém, ela tá, a parte do som do celular é aqui, e ela tampa, aí ela é uma abertinha, deixa eu ver aonde. Ah, é aqui, gente, olha, nessa parte. Então, tô percebendo que a voz tá ficando bem estranha quando eu tô gravando com ela. Então, tirei a capinha aqui do celular, vou pegar, né, outra capinha. Essa aqui vai ficar mais assim pra mim usar quando eu não estiver gravando. Vou mostrar de pertinho o olhinho. Lembra que eu passei esses dias, falei pra vocês que eu estava gostando bastante. Tem bastante amigas perguntando pra mim qual é o olhinho que eu comprei na Avon. É, já comprei várias vezes, gente, mas assim é a primeira vez. Vocês estão vendo a diferença? Fica um óleo aqui embaixo e aqui perto de cima tem uma água. Então, toda vez que for usar, tem que chacoalhar bastante antes de borrifar no cabelo. Ele, olha, é nutrição completa, óleo de tratamento bifásico, enriquecido com óleo de argan e marula. Cabelos intensamente nutridos e selados sem pesar. Gente, realmente, nossa, tô gostando bastante. Olha o tanto que já tem. Isso porque eu comprei esses dias, tô vendo que não vai durar muito tempo. Não lembro o preço, mas eu acho que foi R$29,90 e ele é de 90 ml. Assim, pra ele ser aquele de borrifar, gente, rende bastante. É que assim, eu sou meio exagerada. Passa no cabelo. Eu amarrei meu cabelo, gente, porque eu lavei agora de manhã. E ele fica bem armado, sabe? Então, ele tava desse tamanho, que eu não mostrei pra vocês. Vim aqui no banheiro, borrifei ele, penteei. E olha como ele abaixa. Gente, ele abaixa todinho o frizz. Nossa, achei maravilhoso. Porque eu não quero passar a chapinha hoje, sabe? Vou deixar pra amanhã, porque se a gente for sair amanhã mesmo, se eu tiver pelo menos que nem hoje, eu quero sair amanhã. Aí sim eu vou passar uma chapinha pra deixar ele bem mais baixinho. Mas super indico, gente. Pode comprar sem medo, porque ele realmente é maravilhoso. E a sala, gente, tá assim. É coberta, é blusa de frio, é manta toda enrolada. Ai, Deus. Depois eu vou pegar uma escovinha. Eu vou dar uma passadinha, porque vocês estão vendo, olha. Tá com pelinho. Esses pelinhos aqui acho que é de coberta, sabe? Coberta, é da manta também. Então aí eu vou trocar as capinhas de almofadas. Apesar que essa aqui não, nem parece estar tão suja, gente. Mas eu vou deixar de molho. Mas não vou lavar hoje, não. Já tô com meu varal cheio de roupa, depois vou mostrar pra vocês. Vou deixar pra lavar na segunda-feira, mas vou trocar hoje. Eu vou tirar então aquela manta, as capinhas, guardar, né, essa baguncinha. Eu acho que só não vou trocar aquela manta, porque, gente, quase ninguém senta naquela poltrona.
Eu estava pensando em comprar um puff. Teve até uma amiga que até comentou aqui, Paula, compra um puff. E, gente, parece que vocês lêem o meu pensamento. Porque quando a gente senta ali na poltrona, não sei, não fica assim tão confortável, porque não tem assim, um apoio para colocar o pé. Então, ó o David, ó. Olha só, folgar não, colocar os pezão no braço da minha poltrona, não. Olha lá, gente. Olha. Fica tudo esparramado em cima da minha poltrona. Meu Deus. Mas então, eu tô querendo comprar uma poltroninha. Um puff, gente, pra colocar aqui. Estava dando uma olhadinha lá na Shopee. Encontrei uma bem bonitinha. Fica nada, gente. Não fica nem 5 minutos. Daqui a pouco ele já pula pro sofá porque eles reclamam. Eu falo que no puff não tem assim o conforto. Mas não tem mesmo, né? Então é isso. Eu vou passar uma escovinha pra deixar ele limpinho. E mudar, né? Colocar uma outra manta. Aliás, eu quero colocar, gente, aquela manta que eu comprei na Shopee junto com essa beijinha. Acho que vai ficar bem bonito. E trocar esse tapete. Não tô falando pra vocês? Olha, é só porque eu estava filmando pra vocês, gente. A hora que eu desliguei o celular... Ele... Ai, meu Deus, deixei pro meu sofá agora. O quê? David. Nunca falei isso. Nunca, gente. Olha, vocês viram, né? Que ele já estava no sofá. Não tem jeito não, viu? Varalzinho quase cheio. Gente, isso aqui é um vestido. Que eu fui atrás... Olha o cor de abelhinha. Eu fui atrás num brechó. Porque a Camila precisa fazer uma apresentação na escola de um... e precisa estar vestida com um tipo de roupa assim, antiga, sabe? Não sei se esse vai entrar no padrão do trabalho dela. Tomara que sim. Aí eu deixei de molho ontem. Enxagou... Olha, coloquei de molho ontem de manhã. Quando foi a tardezinha, ela enxagou e colocou no varal. Tá quase seco. E é isso, gente. Agora eu tô batendo a última máquina com esse solzinho. Aproveitar, né? Que aí já seca tudo. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a... Gente, o marido quer um arroz parbolizado, mas eu queria levar um de 1 quilo pra ver se a gente vai gostar. Ele tá com colesterol alto e o médico falou que é bom, então nós vamos experimentar. Vamos ver isso aqui. Longo, arroz polido. Não, não é isso não. Tudo arroz polido, arroz integral. Vamos ver se a gente acha por aqui. Esse parbolizado da Prato Fino tá R$19,68. Então tá com preço bom. Ah não, gente, não é ele não. É esse daqui. Campeiro. Vou ver o preço desse. Ah, tá R$24,49. Bem aqui do meu lado. Ai, David, a pessoa nem enxerga, né? Aí tem a marca Urbano. R$20,49. Gente, não tem de 1 quilo. Vou levar esse mesmo. Tá R$24,49. Nossa, tomara que a gente goste, viu? Fica um pacotão pra gente comer. Meu Deus. Gente, eu peguei um azeite. Tem esse que eu não conheço. Vocês já experimentaram? Tá R$27,50. E tem esse também. Tá R$23,90. Também não conheço. Não sei se é bom. O galo hoje só tem desse amarelo, que é o uso do dia a dia. Não sei se dá pra temperar salada com ele também, se é bom. Fala mais que é pra culinária. Olha, refogar, grelhar. Então acho que não é pra salada. Ai, tem outra aqui. Ai, vou levar esse daqui mesmo. Tá 20. Acho que é R$27,90. Gente, esse pit stop é uma delícia. Pão na chapa. Tá R$3,99. Vou levar também integral. Venho no mercado. Gente, eu gostei tanto desse café, mas toda vez que eu venho aqui só tem um extra forte. Olha, tudo extra forte. E ele é uma delícia. Eu queria o tradicional. Tô aqui no mercado só vendo as coisas que tô precisando. Meu Deus. Logo, logo tem que fazer compra. Deixa eu pegar um café. Tem um canecão. Queria o Moraes. Tá R$12,45. Olha, eu gosto desse tradicional. O limão tá bem bonito. Olha o tamanho. Tá o preço bom. R$2,39 hoje. Eu ainda não achei o gengibre. Nossa, limão grande. Olha, macio. Pelo jeito tá com bastante caldo. Achei o gengibre. Aqui tem assim, bandejinha.
Ela tá bonita, não. Just to hurt me. My love just went cold. But I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Gente, o filé de frango tá R$15,49. Olha cada bandejinha. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa bandejinha aqui é de 1 quilo. Olha. Caso o povinho tá comendo bastante frango. Todo mundo dieta. Ai, Deus do céu. Não tem esse da Aurora. Ah, é frango a passarinho. Aí tem esse big frango, filé de peito. Gosto de comprar pacotão assim. Mas não conheço essa marca, big frango. Vou levar esse não. Esse tá R$34,50. Deixa eu ver o peso dele. 2 quilos. Achei da Aurora, gente, olha. Filé de peito. Tá R$14,98. Peraí, David, deixa eu ver. 1 quilo. Isso é mais em conta do que aquela outra bandejinha. 1 quilo. É, tem 1 quilo. Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart. Gente, eu não sei o que é pior, se é fazer a compra do mês ou comprar algumas coisinhas. O carrinho ali tá praticamente, assim, não tem muita coisa. E deu quase R$400, gente do céu, tá muito caro. Olha. Já arrumei, meus amores, tudo que eu peguei lá no açaí. Vou mostrar aqui pra vocês. Vou começar aqui pelos produtinhos. Produtinho não, na verdade, só esses dois. Trouxe esse sabão líquido da Ariel. Estava R$10,80 hoje. Aqui, gente, é tudo filé de frango. Olha, filé de frango da Seara. Peguei 3 dessa bandejinha. O meu filho, o Cauã, ele come bastante filé de frango. Porque é a alimentação que o nutricionista passou pra ele, né? Que ele faz academia, essas coisas. Agora o marido fez exame, tá com colesterol, então assim, vai ter que entrar no frango também. Então, peguei bastante frango. Eita, o negócio não para ali, olha. Bom, aqui é outro filé de frango da Aurora. Esse que já vem fatiado, uma fatia assim mais grossa. Esse aqui também é fatiado. Deixa eu ver que marca que é esse. Ixi, a marca tá... Ah, Itabom é a marca. Eu deveria ter pegado desse, né? Não sei por que eu peguei desse, mas tá bom. Enfim, peguei 2. Esse é maravilhoso. É, da marca tá bom. Qual que é maravilhoso, David? Esse. Uhum. Então, peguei também esse outro, que é o peito de frango inteiro. Ah, eu acho que é por isso que eu peguei. Por isso que é o peito de frango inteiro com osso. Peguei absorvente. Trouxe esse daqui pra mim poder ver se ele é bom. Ele é ultra fino. Trouxe desses que eu sempre uso. Trouxe 2 noturno. Trouxe um café Moraes. Peguei 6 da NET, que eu amo, e o David pegou 6 desse choquinho, que é o que ele mais gosta. 4 litros de leite, 4 creme de leite, 1 leite condensado e uma mistura láctea de... É, mistura láctea condensada. Trouxe 2 desse de chocolate aqui pro meu filho experimentar e 1 de baunilha. Trouxe 2 pacotes de pão, um integral e esse outro normal. 1 azeite, peguei esse galo. 1 Nescau, peguei esse aqui, gente, olha, ele tem 33% menos açúcar. 1 desse grande aqui de Toddy. As crianças, na verdade, o David pegou um Doritos, ele já tá até aqui em cima esperando eu mostrar. Olha aí. Doido pra pegar. Pode pegar, David. Aí trouxe essa bolachinha salgadinha. Gente, eu gosto de comer essa bolachinha com chamate. Sabe que é chamate leão? Nossa, eu acho que fica... É bem gostoso. Agora no friozinho, faz um chá à noite e come com essas bolachinhas. Trouxe aqui o arroz, o prato fino, parbolizado. Vamos ver se a gente vai gostar. Peguei uma bandejinha dessa de pimentão, limão, gengibre. Agora eu vou fazer meu chazinho à noite e mostrar pra vocês. Tomate. Peguei esse pacotinho aqui de leite em pó. Essa bolacha da Pit Stop integral e essa de pão na chapa, que, nossa senhora, é bom demais, gente. Bem gostoso. Vou mostrar o valor pra vocês, gente, olha.
R$387,93. Gente do céu. Tá falando pro marido, parece que quando a gente vai no mercado comprar algumas coisinhas, parece que, não sei, gente, compensa mais ir no mercado fazer logo a compra do mês, né? Já comprar tudo que a gente realmente precisa. Mas, enfim, meus amores, graças a Deus pela nossa comprinha. Já vou guardar, então, os peitos de frango. Tem uns aqui, parece que tá querendo até descongelar, guardar todas as minhas coisinhas aqui. E o marido falou que acho que ele vai fazer um arrozinho no tacho pra gente, pra janta, sabe? Aí, se ele fizer, eu também vou mostrar aqui no canal pra vocês. Gente, peguei aqui, olha, a manta, capinha de almofada. Peguei também a escovinha, vou passar aqui no sofá. Eu sei que o David depois vai ficar aqui deitadinho, né, David? Mas não tem problema, eu só quero mesmo trocar, sabe? Colocar essas daqui pra lavar e passar a escovinha, tirar esses pelinhos, que o sofá tá cheio de pelinho, e trocar o tapete. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, get up and start from the ground. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Without you,
salinha cheirosa, meus amores, gente. Olha, essa essência de algodão é muito, muito cheiroso. É uma água perfumada para tecidos, tá? Então, eu coloco na manta, na capinha. E olha o David. Ficou linda. Amei essa manta aqui nesse sofá. Essas capinhas aqui eu já tinha. Essa eu comprei aqui na Veste 10. Paguei, acho que 20 reais. É, 20 reais. Agora as capinhas lá aumentou o preço. Era 15. E ela é toda assim, gente. Olha, peludinha. Nossa, uma gracinha. Achei linda. Vou deixar ela aqui no meio. E eu amei com essa manta rosa. Achei que destacou bastante. Eu sou de... Não pode colocar um tapetinho limpo, peludinho, assim, que os pelinhos fica mais macio, né? Eu coloco amaciante. David corre e vim deitar. Tá bem cheirosinho. Eu lavei ele, gente. Depois que ele secou, eu dobrei ele bem dobradinho e coloquei naquele sanito preto, sabe? E amarro o sanito. Nossa, o cheirinho fica, né, David? Tá bem cheirosinho. Olha só. Sua... Para, mano! Não tá macio? Mas é isso, meus amores. Agora eu vou dar uma olhadinha nas minhas plantinhas, que está precisando. E aqui na sala terminamos. Gente, vou fazer o brownie. Nossa, como meu ovo tá estranho na câmera. Pessoalmente não tá assim, não. Mas enfim, olha, aqui tem 3 ovos. 90 gramas aqui tem de margarina, mas pode ser manteiga também, tá? Fala aqui atrás. Olha, 4 colheres de manteiga ou margarina, que dá um total de 90 gramas. Eu pesei na balança. E 3 ovos. Tô errando tudo. E só bater, gente, na batedeira de bolo, mas você pode bater também na mão. Então, vou bater aqui. Vai, David. Olha o code, a belinha. Gente do céu. E, gente, ela tá pensando que brownie é cheia de farinha. Agora o que eu vou fazer? Vou misturar aqui. Só pra poder dar uma baixadinha pra conseguir bater melhor. Gente, falei pro David que precisa dar uma misturada. Porque essa, olha, essa batedeira tem esse abertão. Então, se for bater nela sem misturar, sobe um monte de pozinho. Aqui, então, é só dar uma misturadinha e a gente já coloca pra bater. Até virar uma melequinha. Fica bem assim pra poder abaixar o pó, literalmente. What's it like to be the one that he turns to when he startled answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? Gente, agora é só levar no forno a 180 graus, de 35 a 45 minutos. Esse brownie, ele não cresce muito, tá? Mas você, no caso, pode colocar numa forma um pouco menor. Eu gosto de colocar numa forma assim, um pouquinho maior, porque a gente prefere ele mais fininho. Acho que ele fica, assim, mais gostoso, né, David? Agora a parte preferida do David. Dá até briga, gente, porque essa massa é tão gostosa. E esse aqui é o do Bunger. A boca dele tá cheia de chocolate. Ele pega tudo. Ó, assim. Meu Deus, como ele tá limpando mesmo. Olha isso aqui, ele pega tudinho. Gente. Que maravilhoso. Como é que vai usar só esse? Usar só esse mesmo, viu? Limpar ele todinho antes de entregar pra você. Tá louca, nunca. Vou ficar sem comer. O queixo, cheio de chocolate. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know.
marido fez. Deixou tipo uma caminha aqui pra dar uma refogada. Por causa do pimentão. O cheirinho já tá muito bom. Que delícia, meninas. Faz tanto tempo que a gente não faz assim no tacho. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure. E o nosso brownie já ficou pronto. Meninas, já provei, ficou uma delícia. Eu gosto de colocar naquela forma, porque aqui em casa a gente prefere que fique assim, mais fininho. O meu filho Cauã ama brownie quando acaba de sair do forno, sabe, pra comer com sorvete? Gente, fica bom demais também. Já coloquei nessa travessinha, porque ela tem tampa, olha. Que aí depois eu vou fechar, né? Pra gente poder comer amanhã no cafezinho da manhã. Já estou aqui preparando, gente, o meu chá. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu coloquei aqui. Olha, eu coloquei uma fatia só de limão. Coloquei um dente de alho e coloquei uns pedacinhos de gengibre. E essa casquinha aqui é guaco. Vou colocar mais um pouquinho de água e vou colocar pra ferver. Just stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Segundo dia. Gente, que delícia, almoço bem gostoso, maionese, olha que chique, vinagrete, saladinha, feijãozinho bem temperado, esse creme tá uma delícia, farofa e arroz. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Aqui, ó, só de olho em Pipa. Cadê o Pipa? Nossa, tá bem longe. Gente, chegamos em casa. É, começou a dar uma esfriada, meninas, e começou a chuviscar. Falei pro marido, vamos embora, pelo amor de Deus, que a gente pode tomar chuvisco, não. Tô assim, ainda meia rouca, sabe? Essa noite ainda tossi bastante. É, vou fazer de novo aquele chá. Gente, aquele chá é muito, muito bom, viu?
Sexta-feira, que nem hoje que eu comentei com vocês, né? Que eu fiquei de cama. Depois que eu tomei à noite, no sábado eu já amanheci bem melhor. Aí tomei ontem à noite. Hoje eu amanheci bem melhor. E vou tomar outro de novo. Vou fazer de novo mais um chazinho pra amanhã estar bem melhor mais ainda, né? Ficar gripada, gente do céu, ninguém merece. É muito ruim essa dor no corpo. Mas graças a Deus essa dor já passou. Só é a tosse mesmo, então a gente fica assim, meia rouca, né? Gente, quase não gravei pra vocês lá na festa, porque está tendo um som alto. Então pode dar direitos autorais, por isso que eu quase não gravei. Mas o almoço, gente do céu, pensa que comida. Que comida gostosa. Eu estava precisando mesmo sair, sabe? Comer uma comidinha diferente, é muito bom. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Quero muito agradecer pelo carinho, pela presença de todos vocês. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!